A Cúpula das Américas foi marcada pelo encontro histórico entre os presidentes americano e cubano. Apesar do clima de integração, o líder da Venezuela não perdeu a oportunidade de cutucar os Estados Unidos. Logo na abertura da cúpula, o secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon, elogiou a retomada das relações diplomáticas entre Cuba e Estados Unidos. Bem-humorado, Raul Castro afirmou que já era hora de discursar na cúpula e arrancou risadas ao dizer que iria ultrapassar o limite de 8 minutos de fala, já que tinha tempo acumulado por todos os encontros que nunca participou. Ele falou por mais de meia hora. Raul e Obama trocaram elogios diante dos 35 países presentes e afirmaram que era o início de uma nova era entre as duas nações. O aperto de mão histórico entre os líderes foi registrado por todas as câmeras, um gesto simbólico que se repetiu no encontro bilateral. Apesar do clima ameno, houve tensão na cúpula. O presidente americano criticou as violações de direitos humanos e ataques à liberdade de imprensa na Venezuela e no Equador. Sobre a reaproximação com Cuba, afirmou: "A Guerra Fria acabou há anos. Eu não tenho interesse em assumir batalhas que começaram antes do meu nascimento." O venezuelano Nicolás Maduro disse que respeita, mas não confia no líder norte-americano. Apesar das críticas, ofereceu a mão em sinal de amizade. Nas ruas da cidade do Panamá, houve panelaço em protesto a Maduro. Em discurso, a presidente Dilma Rousseff elogiou a retomada das relações entre os Estados Unidos e Cuba e condenou as sanções da Casa Branca à Venezuela. Sanções contra a Venezuela. E o Repórter Eco de amanhã vai mostrar a busca por uma nova fonte de energia renovável. Neste domingo, o Repórter Eco vai mostrar uma pesquisa científica que tenta reproduzir em laboratório a fotossíntese das plantas. O objetivo dos cientistas é descobrir a chave para gerar uma nova fonte de energia limpa e renovável. E o fotógrafo Araquém Alcântara revela em preto e branco o povo e a natureza do interior do Brasil. Eu espero você. Até lá! Uma série de tornados poderosos assustou os americanos e deixou um rastro de destruição no meio-oeste dos Estados Unidos. Pelo menos uma pessoa morreu. As imagens impressionam. Os tornados gigantes atingiram várias regiões. Neste vídeo, os ventos de 180 km por hora derrubam um caminhão numa rodovia. Um homem que estava sozinho numa estrada de Illinois registrou o momento em que uma das tormentas passou na frente dele. Por pouco, o carro não foi arrastado. Está vindo direto para mim. É assustador, não sei o que fazer se não sentar aqui. É louco, ridículo, disse o homem muito assustado. Uma pequena cidade de 150 moradores, que fica perto de Chicago, foi praticamente arrasada pela passagem de um tornado. Uma pessoa morreu e 7 ficaram feridas. E um desfile fora dos padrões de beleza chamou a atenção do público em Paris. As modelos são belas, charmosas, porém com curvas um pouco mais generosas. Cheia de charme e beleza. Foi assim que as modelos acima do peso, as chamadas plus size, entraram na passarela. A terceira edição do Pulp Fiction Week trouxe tendências para todos os estilos e gostos. O evento acontece num momento em que o parlamento francês incentiva a quebra do padrão e acaba com o tradicional visual das modelos muito magras. Os políticos defendem uma lei de saúde que limite o peso mínimo das modelos e acabe com o que eles consideram apologia à anorexia. A organizadora da Semana da Moda Plus Size é uma das apoiadoras da ideia. Ela defende que a moda precisa retratar as mulheres reais. Um levantamento do Instituto Têxtil da França mostra que o tamanho 42 é o mais vendido nas lojas. Quase metade das francesas vestem esse padrão. E
a gente termina com imagens de uma brincadeira de criança, mas praticada por adultos todos os anos no exterior e que chegou ao Brasil com tudo, a Guerra dos Travesseiros. Hoje foi o dia de colocar a adrenalina para fora de uma forma bem descontraída. Outras notícias a qualquer momento na nossa programação e na segunda ao meio-dia, no Jornal da Cultura, primeira edição. Um excelente fim de semana para você.